Que é um dos mais altos níveis aqui de Teresópolis, o quebra-frascos, além de trazer uma vizinhança incrível, vai te trazer uma cortina verde, o que te traz praticidade, comodidade, porque é 15 minutos do centro, além de tranquilidade e privacidade. A casa fica no nível elevado da rua, o que te proporciona uma vista singular, além de ser cercada pela natureza e o melhor, ela é linear. São 3 quartos, sendo 2 suítes, um lazer privativo com piscina e salão gourmet, mas eu não vou falar muito, que eu tô ansioso para te apresentar. Eu sou o Flávio Freire, o seu corretor de imóveis em Teresópolis. Você que ficou até aqui, eu quero pedir para você curtir esse vídeo, se inscrever no nosso canal e ativar as notificações para ficar por dentro de tudo
que postamos por aqui semanalmente. E vale a pena reforçar. Essa propriedade conta com 3 quartos sendo 2 suítes, ela é totalmente linear, tem a opção de ser vendida em porteira fechada. E agora vamos conhecer a área de lazer. Conforme eu havia mencionado no início do vídeo, além do estacionamento para vários carros, aqui você também tem 2 vagas cobertas. E ainda na parte de trás você também tem uma lavanderia coberta com um bom espaço. E se você quiser, você pode dar continuidade aqui na vaga de garagem coberta, fechando aqui para garantir 4 vagas. Bom, agora vem comigo que eu vou te apresentar os 2 ambientes da área de lazer.